colaborador, tá? A mobilete, eu pus ele ali, ó, e tem que encostar no próprio coletor da mobilete, certo? Vai ficar assim, ó. Ali atrás aqui, certo? Vai ficar assim, basicamente. Ok? E aqui, a abraçadeira. Eu recomendo, assim, uma dica do meu irmão ali, tá? Ele é mecânico, pá. Aí, ó, não ficar assim, não muito na ponta, igual eu acho também. Senão pode não funcionar e estragar o carburador da mobilete. Não muito aqui, que também acho que não vai apertar igual acho também. Assim, eu acho, entendeu? Tá vendo aqui? Nesse ponto aqui, exato. Eu vou estar colocando meu assim, tá certo? Começando a tampar, ó, tá vendo aqui, ó. Isso aqui, ó, ó lá. Aqui onde ele vai articular ali, na mobilete. Eu vou colocar assim, tá certo? E o alinhamento dele tem que estar mais ou menos reto, tá? Seria bom você ter, tipo, baixar um aplicativo, talvez de nível, ou usar um nível, talvez, pra achar o centro, pra deixar ele bem retinho, tá? Uma coisa assim, fazer uma coisa assim pra ficar mais alinhado. Eu aqui vou usar o alinhamento, que eu tenho aqui um celular aqui, ficou mais fácil. Mas, você pode ver mais ou menos aí como você quer colocar. Tá aí. Eu vou, acho que um pouquinho pra cá, assim, só. Menos, eu acho. Acho que assim tá bom, mas. Depois eu dou uma alinhada. É isso. É, bom, fala galera, o jeito certo de você montar o carburador Weber pra mobilete é assim: você passa aqui naquele caninho, tá? Coloca junta. Coloca a molinha, certo? Vem com o sanete, tá? Tem que alinhar aquela parte ali direitinho, assim. Eu tô passando aqui. Eu vou ter que recolocar aqui, porque soltou. Só fazer assim, ó. Passa aqui dentro, normal. Aí você vai ter que fechar essa mola aqui, tá? Até no nível que ela deixa, você tá passando aqui na lateral. No caso aqui, isso é um pouquinho difícil, então, só você passar assim, ó. Depois que você passar a mola aqui, ó. Aí essa pontinha vai sair, não vai? Essa aqui, tá? Aí você encaixa ela aqui, passa do lado e solta a mola. Ela vai manter tudo firminho lá. Vou pedir ajuda aqui pro meu irmão. A gente vai parar de gravar um segundinho, rapidinho. Só pra fazer isso, porque aqui tá parecendo um pouquinho difícil. Mas posso tentar, peraí. Segura essa peça aqui, por favor. É, aqui fica mais ou menos alinhado, toma. Só pra ele passar de. Peraí, só, senão a junta vai coisar aqui, já tá fazendo uma alinha bem aqui. Eu vou empurrar isso aqui, ó. No caso, eu acho que eu vou até desmontar aqui. Pode parar. Vai passar aqui, ó. Se passar aqui, ó. Peraí. Se alinha lá, ó. Certo? Você vem aqui, encaixa aqui, certo? Aí você vai soltar a mola aqui em cima, ó. Suavemente, tá? Ali vai estar tudo direitinho, ó. Beleza. E aqui eu tive que aliviar no acelerador da mobilete pra ficar mais fácil pra montar, porque senão aqui fica impossível. Você vê alinhamento lá dentro, no caso vai estar igual esse aqui, alinhado, deixa eu ver, alinhado. Aí eu vou estar firmando aqui o acelerador da mobilete. Recolocando no garro e já vai mudar isso aqui. Só apoiar aqui. Olha lá, vai mudar. Ó, vou encaixar no batente aqui. Cadê? Esse aqui eu posso até montar aqui de volta aqui assim. Pode parar. Vou recolocar em cima ali. Pode parar. É isso. Bom, tá aqui, tá? Agora eu vou estar encaixando ali. Vou ter primeiro só ver o cabo aqui. Combinei pra pôr, certo? Fazer tá assim. Então, aqui não tem muita coisa não. Só tem que descer ele ali direitinho. Tem o lado certo, lógico. Que é o. De lá é o alinhador, então ele é assim. Esse espacinho aqui, ó. Vai ser pra. Aquele, onde tem aquele pininho ali, ó. Embaixo, certo? E o outro é onde fica a marcha lenta.
A regulagem da marcha lenta. Então é só descer alinhado aqui, certo? Lógico, eu recomendo você tirar junto. Ó, já ia esquecendo que essa tá difícil colocar com a junta. Eu deixei para colocar a junta depois, mas você pode passar lá antes. Se você tiver um acelerador de mobilete padrão, tá? Eu passei depois, ó, porque ó, ela passa no pistonete, então só você tá colocando assim, certo? Aí você vai colocar ali. Vou só inclinar aqui um pouquinho. Você quer puxar pra cá? Não, só um pouquinho. Certo. Podia até tirar aqui. Fica mais fácil pra colocar. Eu vou tirar. Pode parar. Tá vendo ali? Não, vou descer, normal. Aí aqui em cima só. Tá colocando os parafusos. Recomendo você estar tirando essa peça aqui, ó, porque ela não ajuda na hora de você estar colocando. Tira antes de colocar, lógico, aqui na base. Eu vou colocar assim mesmo, porque eu coloco isso, tanto faz, mais fácil, mais rápido. Já faço há bastante tempo, então eu já tô acostumado, né?